Segunda semana, né, delegação Câmara Comércio e Indústria Manggarai Barat, Indonésia, acompanha o presidente Câmara Comércio e Indústria Timor-Leste, o equipa, Hasorumalu, o ministro Agricultura no Pescas, onde discute com a ba, serviço Hamutuk e a área agricultura, liu-liu hasai produção fos no Batar. A foi no encontro com a delegação CCI Manggarai Indonésia no CCITL, ministro Agricultura Pescas aprecia o visita, né, tamo belejamente em liutan, cooperação entre Timor-Leste no Indonésia e o setor agricultura. E tenha o objetivo, né, a carga aumenta a produção. E tá carga menos de importação. Né, be siramos dian sirabele. Sirabele halu parte sirania, sirabele coopera o governo atu al serviço e setor agricultura. Leleu atu produção fos. Né, be siradian siramos a carga atu investe, né, be audi hanga te deposita serviço amoto. E desse are no botne ita foi qualia, ne be orsiti da latok ba mai tare rian to ne ba ma se itani hakarak maka ita tenge ya ai han barak na tompa itani populasao ita atun dia importasao fos o ai han silk ne be mai silior. Vice-presidente CCITL Rui Castro Hactuir, serviço hamutuk ne importante, tamo bele apoio setor privado Timor-Leste, atu investe e agricultura, liu-liu hasa e produção railaran, hodi hamenus dependência fos importação. Câmara Comércio e Indústria Timor-Leste na lidera os seus ordens e superior nele focus vai setor agricultura, atu hasa produção railaran, hodi apoio programa nebe, mão boa traça declarativa de fórum, e tempo neba, então, amigos sérios, vai dele então, amai ho Câmara da Manggarainha, deve ser a experiência para luz, fosse premium, oferece para o hotel, se ele vai. Mas vamos PT Gresic, Química, companhia de produto adubo, o serviço, deve completo o mundo, e bot, e Indonésia, a mais hostia, e mais hostia, e equipa técnica, deve usar o produto, e treino. Mas o equipa ainda não vai ao estudo com a barai, o ensamba bele raine hal de competição para ver a produção. Então a equipa mais completa. E continuana e demplot nebe atu hahu ne hatte de kata agosto ne larang hahu. Hahu e vemasi, nomos de Maliana, avanse de Maliana tá. Nebe ser equipa técnica se me fila fal e agosto ne larang e hahu ona espera kata outubro ne larang nebe kudan hare. Hare primeiro nebe atu de ser ne target hahu hu si o ensemble bel produz hare natar hectare ne bel to oito to 12 toneladas cada hectare e ser ne experiência ne ser implementa tian ia zawa implementa mo sia Manggarai então a mi convida a Câmara Comércio convida mai para o ensemble la hamu do setor privado timoruan bel halu ne e la os de mai be ia investimento de integrado. Tui agenda ia terça semana ne equipa delegação CCI Manggarai acompanha o si equipa CCI Teli se halu visita ba município Maliana. Podi hare kondisi natar iha munisipi refere ekipa kobertura ZMN.